não era assim, a Juliana tava com mais. Tava com mais moleza, entendi. Mais moleza. Mãe, sabe que fazer abdominal na aula funciona? Não, não adianta querer assistir que eu não vou assistir. É assim, ó. Vamos, Samuzinho! Entendeu? Você não tem coragem de entrar? Eu quero. Chamuzinho! Deixa eu estar. Você já voltou, você? Não. Eu mãe, põe o biquíni, entra aí. Só tem que passar pra você, que é professora, mas eu imito. Eu tenho coragem de pôr aqui, ó. É o que? Eu tinha gelado, né? Vou mostrar o peitinho, hein?